Olá pessoal, tudo bem? Sou o professor Pedro Andrade e esse vídeo é direcionado para os alunos de oitavo ano. O tema dessa videoaula é figura de sintaxe. Bom pessoal, nós vimos ao longo das nossas últimas aulas as figuras de linguagem e todos os seus grupos. Começamos com as figuras de palavra, depois figuras de pensamento, por último figuras de sonoridade. Hoje a gente vai começar a aprender um novo grupo das figuras de linguagem, que são as figuras de sintaxe. Eu dividi o conteúdo das figuras de sintaxe em três etapas. Então hoje é a primeira delas, onde a gente vai tratar do conceito de figura de sintaxe e de dois tipos de figura de sintaxe. Para quem deseja acompanhar essa videoaula no livro, abram aí na página 115, certo? Então vamos lá. Primeiro passo é entender o que são as figuras de sintaxe. Pessoal, as figuras de sintaxe são recursos estilísticos utilizados pelos autores, principalmente produtos literários, para tornar o texto mais expressivo, certo? E no caso específico das figuras de sintaxe, esse tornar o texto mais expressivo vai surgir da subversão, em subverter, né, em desorganizar a estrutura clássica das orações. A gente sabe que as orações são compostas por sujeito, verbo, complementos e termos acessórios, nessa respectiva ordem. E aí as figuras de sintaxe vão romper com isso, tá certo? Além disso, a gente pode encontrar também palavras com uma grafia diferente da grafia da norma padrão, né? A gente pode encontrar pontuação diferente daquela aceita pela norma padrão. E tudo isso para tornar o texto mais expressivo. Então, o primeiro ponto que a gente tem que entender das figuras de sintaxe é que elas não são desvios ortográficos, né? Elas não são desvios sintáticos, elas são recursos estilísticos. Olha só, no segundo ponto aqui, ó, eu digo, é comum encontrar nas figuras de sintaxe desvios ortográficos, semânticos e sintáticos que não seriam normalmente aceitos. Mas como a gente trata de um recurso estilístico, nesse momento é aceito. E olha só, então é importante entendermos que essa subversão não é fruto do descuido dos escritores com a língua e com a norma culta. Na verdade, as figuras de sintaxe são empregadas de maneira proposital, fruto do exercício de reflexão a respeito da língua. Então, quando os autores, gente, utilizam as figuras de sintaxe, eles pensam muito, porque eles querem produzir determinado efeito de sentido específico. Olha só, aqui do lado, nesse campo azul da página, nós temos a música Cuitelinho. Olha só o que diz essa música. Cheguei na beira do porto onde as ondas se espalham. As garças da meia volta e senta na beira da praia. E o cuitelinho não gosta. E o botão de rosa cai, ai, ai. Aí quando eu vim da minha terra, despedida parentaia, eu encontrei no Mato Grosso, dei em terras paraguaia. Lá tinha a revolução. Enfrentei forte batalha, ai, ai. Então olha só, as palavras espaia, batalha, parentaia, elas foram escritas, pessoal, de acordo com como se fala, tá certo? E aqui o autor, né, aqui é Pena Branco e Chavantinho, eles tinham como objetivo, gente, aproximar a canção, a letra da música, a forma como as pessoas falam, além disso, construir outro recurso estilístico que é a rima. Para quem quiser escutar essa música, e ela é muito bonita, gente, eu deixei aqui o QR Code para que vocês escutem no YouTube, na hora que vocês tiverem um tempinho aí, pode escutar com os pais de vocês, aqui na voz da Nara Leão. Então a gente entendeu que a figura de sintaxe é um recurso estilístico que consiste na subversão, em subverter a ordem clássica das orações, a escrita das palavras, a pontuação, tá certo? E vamos para o primeiro recurso. O primeiro recurso, a primeira figura de sintaxe é elipse. Gente, elipse consiste na omissão de um termo, e esse termo ele é facilmente identificado pelo contexto, tá certo? Então olha só, a identificação ela pode ser feita por recursos gramaticais, quem lembra aí do sujeito elíptico, não é isso? Ou então por outras palavras que estão presentes na oração, no período, tá certo? E olha só, e sempre que for possível identificar o termo omitido também a partir do contexto, teremos a elipse. Olha só o exemplo que eu trouxe aqui. Tem uma gata, um peixe e ambos todos da mesma maneira.
Olha só, eu retirei aí o verbo ter, né? Na segunda oração, olha só, no segundo momento depois da vírgula, né? Tem uma gata e eu deveria dizer tem um peixe. E aí eu retiro esse verbo na segunda depois da vírgula aí. Mas eu também retiro, gente, o sujeito, eu. Não é isso? O certo seria eu tenho uma gata, eu tenho um peixe e amo todos da mesma maneira. Então, a retirada do sujeito, quando eu torno esse sujeito elíptico expresso pela desinência verbal, consiste em uma elipse. Olha o segundo caso aí. Estamos em quarentena. O que que foi emitido aí, né? O que que foi omitido? Perdão, emitido é outra coisa. O que que foi omitido? Foi omitido o sujeito da oração. Nós estamos em quarentena. Neste caso, o sujeito é expresso pelo verbo estamos, não é isso? Então, neste caso, nós temos uma elipse, a primeira figura de sintaxe. A segunda figura de sintaxe, gente, ela pode ser confundida com a elipse, é o zeugma. O zeugma, gente, também é omissão de um termo. Só que, diferente da elipse, para que o zeugma ocorra, é preciso que esse termo já tenha sido mencionado em outro momento, né? Num período próximo ou no mesmo período. Olha só, gosto de chocolate e pizza. Todo mundo gosta, não é isso? Só que onde está aí o zeugma? Eu deveria dizer, gosto de chocolate, gosto de pizza. Nesse caso, o verbo omitido aí é o verbo gostar. E aí ele constitui um zeugma, porque já foi mencionado em outro momento. Olha só, eu gosto de gatos, você gosta de cachorros. Aí nós temos o gostar, que é retirado da oração. E nesse caso, a gente fala que a gente tem uma zeugma complexa. Por quê, pessoal? Um zeugma complexo. Por que um zeugma complexo, pessoal? Porque além da gente retirar o verbo, não é isso? Se eu fosse repetir esse verbo, ele não seria flexionado da mesma forma, porque eu tenho um outro sujeito. Então não é só o verbo que é omisso, é a ideia que fica omissa. Não é isso? Então a gente tem um zeugma complexo. E aí, pessoal, aqui no próximo slide, eu explico para vocês a diferença entre a elipse e o zeugma. Qual que é a diferença básica, gente? É que na elipse o termo não precisa ser mencionado e a gente vai identificar pelo contexto. Enquanto no zeugma, este termo precisa ter sido mencionado anteriormente. Alguns gramáticos até falam que o zeugma é uma subdivisão da elipse, certo? Mas o nosso livro traz eles separados, como figuras autônomas. Então a gente vai seguir essa divisão feita pelo livro. Mas se você for consultar outro material, você pode aí encontrar a elipse, como o zeugma, perdão, como um tipo de elipse. Certo? Ok? Olhem só. Então, eu quero que vocês pratiquem esses conceitos que nós aprendemos hoje. Só que nós não vamos fazer isso nesse momento através dos exercícios do livro. Então, eu preparei para vocês um quiz. Mas antes de ir correndo, eu sei que vocês gostam lá, responder o quiz, eu quero que vocês sigam essas orientações aqui direitinho. Olha só. Primeira coisa, no próximo slide aqui, nós temos um QR Code. Para você que tem sistema operacional iOS, você abre a câmera do seu celular e lê o QR Code. Para que você não tenha o sistema operacional iOS no seu celular, você abre o leitor de QR Code. Para quem não quer fazer pelo celular, mas pelo computador, às vezes quer fazer com o pai, com a mãe, tem um link aí também no próximo slide. Então você vai acessar pelo QR Code ou pelo link a página do quiz, tá certo? Em seguida, eu quero que vocês prestem atenção. Vai abrir uma página, tá aqui do lado, ó, desse jeito. E aí eu quero que você se identifique, tá bom? Então você vai se identificar como? Primeiro você vai colocar a sua série. Então olha ali, ó, oitavo. Depois você vai colocar a sua turma, tá bom? Oitavo A, B ou C. Depois você vai colocar o seu nome, aqui eu simulei um aluno, João. E em seguida você vai colocar o seu sobrenome, tá certo? E aí você dá start
no jogo para que você possa responder e aplicar os conceitos aprendidos nessa videoaula. Aqui no próximo slide eu tenho o QR Code, tá bom? Ou o link. É só clicar e ele vai direto para a página, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham aprendido e aguardem que eu vou trazer outros vídeos explicando o restante das figuras de sintaxe. E não deixem de participar do quiz, tá certo? Eu vou acompanhar aí direitinho quem está fazendo e quem não está fazendo, ok? Abraço, até mais!